Vai, sobe mais. Dobra o joelho. Claro que dá. Dobra o joelho. Isso, não vai cair não. Pode virar de ponta cabeça, pode. É, não, a gente... Mas sobe mais. Dobra o joelho. Eu quero... Se não dobrar, você vai bater a cabeça no chão, maluquinha. Dobra o joelho. Aê! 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 Tá se rasgando.